E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Joderson, mais eu entrei nesse vídeo aqui só pra dar uma atualizada no canal aí. Mostrar pra vocês aí o G-Escape berrando um pouco. Eu tava com uns vídeos já preparados aí de consumo da Next, dicas de manutenção, só que eu acabei perdendo todos os vídeos, mano. Tava com um vídeo do rolê de Tu que a gente foi, só que eu acabei perdendo os vídeos. Vamos trazer pra mostrar pra vocês aí o G-Escape berrando um pouquinho aí, ó. Aliviar aqui, que aqui entra carro. Pode estar livre. Será que berra, galera? Acho que berra um pouco, hein? As reduzidas. Que berra um pouco, hein, galera? Será que a Next tá andando? Andando pouco, né? Vou ficar doido com o meu escapamento, mano. De escape berra demais, mano. É o escape mais top que tem, mano, pra Next, velho. Não tem outro escapamento melhor, mano. Tanto questão do barulho dela, do ronco, mano, que é bonito. Lembra uma moto 2 cilindros? Quem já viu pessoalmente, no vídeo não é a mesma coisa, mas quem já viu pessoalmente o escape da G-Escape lembra muito um ronco de uma 2 cilindros, mano. O que eu tenho é o GP Carbon, debaixo da pedaleira. Eu fiquei meio embaçado fazer barulho, hein, mano. Faz muito barulho, cara. Dá uma cortada aqui, ó. Tá entrando ali, ó. Berra muito, mano, não tem pra ninguém, velho. Esse escape aqui, vou te falar, mano. Pra berrar mais que ele, só o Atala mesmo. Mas o Atala e o Sofiato, como é que eu posso te dizer? Ele faz perder muito final na moto, porque é só o cano praticamente, né, mano? Mas o G-Escape ele dá 2 cavalos a mais. Mas é isso aí, galera. Trazendo esse videozinho só pra mostrar pra vocês aí, dando uma acelerada. Mostrar o barulho do G-Escape aí. Depois eu vou trazer uns vídeos mais detalhados dele aí. Mais detalhado, né? Falando a verdade. Do G-Escape, o que eu fiz na moto, tá ligado? E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixem um like. Se vocês têm pedido de vídeo, quer salve, deixa aí nos seus comentários aí que eu vou estar respondendo todos os comentários, beleza? É isso aí, um forte abraço e falou!